contrato assinado, muito feliz. Tem vínculo, né, até o final do ano, né, até o final do campeonato da Série C, começando agora no Paulista. Você estava no ABC, mas tem várias passagens pelo futebol paulista. Você foi bem na Ponte Preta, bem também no Catanduvense, revelado pelo Santos e conhece o Márcio lá do Santos. Ele chegou a ser o seu treinador nas equipes de base, alemão? Foi meu treinador no Santos, né, nos juniores, em 2007, 2008. A gente foi campeão quase de tudo lá no Santos. Um excelente profissional, um excelente treinador. E o destino nos trouxe aqui mais uma vez, para quem sabe aí, né, repetir o mesmo sucesso, né, que teve com o Santos, até agora no Botafogo. Você estava no futebol do Nordeste, fica contente em voltar ao grande centro do futebol brasileiro? Com certeza, ainda mais por ser o Botafogo, né? Um time de tradição, um time que eu sempre venho jogar contra aqui. É sempre muito difícil jogar contra o Botafogo, tem uma camisa muito grande, né? Os adversários respeitam muito. E é isso, cara, estou muito feliz de poder estar aqui agora para ajudar. Espero que tudo saia bem. Alemão, Botafogo vem de bons campeonatos paulistas, chegando sempre nas quartas de final, é o atual campeão brasileiro da Série D, mas você chega num momento não tão bom do Botafogo, que o Botafogo se encontra na zona de rebaixamento, mas uma vitória já a partir desse sábado pode retirar a equipe, até por isso o Botafogo trocou de treinador e trouxe também para você para reforçar a equipe, né, nesses últimos 8 jogos que falta do Campeonato Paulista. É uma situação difícil, o Botafogo tem totais condições de se salvar aí. Tem totais condições. Tem jogadores excelentes aí, tem um grupo fantástico. Trouxe o Márcio agora, que é um excelente profissional. Tem tudo para dar certo. A gente está na metade do campeonato aí, temos mais 8 jogos pela frente. O Botafogo tem que pensar grande, não tem que pensar em rebaixamento. A gente vai, com muito trabalho, a gente vai sair dessa situação, vai dar a volta por cima e vai brigar por coisa melhor. Mas é uma pressão a mais chegar com o clube na zona do rebaixamento? É uma pressão a mais, mas temos um jogo muito importante agora no sábado, onde, no meu ver, vai ser uma decisão. Se o Botafogo ganhar, tem tudo para lutar na parte de cima, porque temos 2 jogos em casa agora, temos que fazer o nosso papel de casa. Ganhar 2 partidas dentro do campeonato, isso nos dá um alívio, né? Dá uma respirada. Então, eu tenho certeza, a gente tem que trabalhar para ganhar esse jogo, porque vai ser um jogo decisivo. Você assinou o contrato nesta quinta-feira, a Federação Potiguar já está mandando a sua liberação, né, a transferência. Você fica aí nessa pendência da liberação por parte da CBF. Se as liberações sair até sexta-feira, até amanhã à tarde, você está pronto fisicamente? Se o técnico precisar contar com você, você tem totais condições de jogo, alemão? Eu vim treinando já, né? Já estava treinando, já estava jogando, estava disputando a Copa do Nordeste. Acredito eu que fisicamente sim, estou bem. Claro que o jogador tem sempre o que melhorar. Claro também que estou chegando agora, tenho que conhecer meus companheiros. Entrosamento é nítido que vai ter um pouquinho de dificuldade, mas enfim, a gente tem que superar tudo isso daí, com trabalho, com dedicação, com muita garra. E é isso daí, cara. Espero que já nesse sábado aí a gente já possa dar uma cara nova ao time, uma vitória aí. Acho que vai dar um ânimo muito grande essa rapaziada. A torcida vai acreditar na gente. É isso aí, vamos que vamos.